que está abandonado, mas que provavelmente vai ser restaurado pela BPF. Aqui deve ser bancos ainda da época. Aqui é a saída do vagão. Símbolo da antiga rede Viação Paraná e Santa Catarina. A ideia hoje é fazer pacotes com um percurso mais curto. Hoje são 25 quilômetros o nosso passeio. Ele leva 4 horas e meia toda a atividade do passeio. Começa a 1 hora da tarde, aí tem um receptivo, tem uma música, 1h20 o embarque, 1h30 o trem parte. Leva 1 hora e 15 a 1 hora e meia para ir. Tem uma parada de 1 hora e meia em Marcelino Ramos para as pessoas conhecerem a cidade e depois retorna. 4 horas e meia. Tem grupos que vêm de São Paulo, grandes agências como a Pop Tour Turismo, a CVC Turismo, são empresas que vêm para essa região com tempo muito curto. Isso é, eles não vão disponibilizar uma tarde inteira para fazer um passeio de Mário Fumaça. Para isso nós temos um plano B, que é um passeio de 10 quilômetros, leva em torno de 30 minutinhos para ir, 30 minutinhos para voltar, mais a manobra lá, não passa de 1 hora e 15 de percurso. Então esse é o passeio mais curto, de 10 quilômetros. E o de 25 quilômetros fica o passeio mais especial. Sobre expandir, o que eu diria é o seguinte, a BPF tem também chamado aqui o trem do contestado. Hoje não acontece isso, mas há 2 anos atrás, há 3 anos atrás, já aconteceu o trem do contestado. O que é o trem do contestado? É um trem itinerante. Ele sai de Piratuba, uma outra Maria Fumaça, outros veículos que não atrapalhem a atividade aqui em Piratuba. Essa composição vai ser levada até o município de Caçador, vai ser levada até Videira, até Porto União. Então ele vai fazer passeios com a comunidade, não é um passeio turístico. Até pode vir pessoas de fora da cidade, mas vai pegar as escolas, vai pegar as famílias no final de semana, vai fazer um passeio bem curto, né? Um passeio até, eu diria assim, mais educativo, né? Aí terminou naquela cidade, vai para uma outra cidade. Isso aconteceu, o último ano foi quando houve em Caçador um teatro ao ar livre, né? Onde que foi usada a Maria Fumaça nesse teatro. Então, esse teatro motivou-nos a fazer passeios em várias cidades e foi o último ano que foi feito essa turnê. Depois disso, decaiu muito a estrutura da Estrada de Ferro e por isso não podemos fazer mais. 2013, a ELL, que é a concessionária atual, está prometendo que vai recuperar a ferrovia. De repente, nesse momento, a gente pode voltar a fazer esse trem itinerante. Em 1910, foi o ano que foi inaugurada a Estrada de Ferro São Paulo Rio Grande, 17 de dezembro de 1910. Era o ano ainda que a ferrovia ela tinha uma estrutura ainda, digamos assim, ainda bem frágil. O leito da ferrovia não era em cima de brita, era em cima de barro, né? Mas enfim, foi a primeira ligação em chão no nosso país. Porque antes, para atravessar o país, era através de embarcações pelo litoral ou era em picadas de mula, cavalo pelo interior, uma viagem perigosíssima. Aí o trem chegou e trouxe toda essa inovação para a época. Então, posso dizer que naquele ano já existia por aqui o trem internacional e o trem direto. O direto passava na terça-feira, ele saía de Porto Alegre indo até São Paulo. O internacional passava aqui na quinta. Ele saía de Montevidéu, no Uruguai, indo até o Rio de Janeiro. Eram dois trens confortáveis, tinha as cabines eleitas, o restaurante, o passageiro poderia pedir a sua refeição por cardápio. Enfim, era hoje considerado um avião de primeira classe. Hoje, o trem que passava por aqui. Ele não fazia uma velocidade superior a 60 km por hora. Aí tinha o trem do povão, que chamava-se o trem misto.
O trem misto, além de levar o passageiro na cauda, na frente levava os vagões de carga, né? Além do correio também, sim, que ele levava junto. Esse trem misto passava com dois horários de manhã, dois horários à tarde e o noturno. E ele tinha a fama de atrasar muito. Muito mesmo. Como diz registros que eu já li aí, chegou o misto e chegou no horário. Mas com 24 horas atrás. Então, era mais ou menos assim que acontecia na época. Posso dizer que essa pergunta é muito parecida com aquela outra. O trem de passageiro na atualidade, se voltasse hoje, e nós hoje em 1910, é como se hoje nós estivéssemos no Brasil com um trem bala saindo de Porto Alegre a São Paulo. Na época, eu acho que assim que nós sentiríamos andando num trem a 45 km por hora de Porto Alegre a São Paulo. Então hoje a única chance do trem voltar e das pessoas usarem é um trem de alta velocidade. É um trem de alta velocidade. Eu acho que hoje ninguém usaria. Né, não tem como o passageiro chegar aqui e me convencer que ah, meu voo passou aqui de trem, por que o governo tirou o trem daqui? Mas, gente, hoje, daqui até Porto União, hoje você vai gastar de trem 12, 14 horas. De claro, você faz em 3 horas e meia. Então, essa estrada de ferro aqui, tanto, na minha opinião, tanto para o comercial, para o transporte de carga, já não serve mais, porque ele é muito antigo, e nem mesmo para o trem de passageiro. Né? O trajeto dele também já não é mais, né? É uma tecnologia assim, que foi de 1880, onde na época eles usavam rios para conseguir chegar de um ponto A ao B. Né? Então ele faz muitas curvas, tem pontos que a ferrovia sobe, depois ela desce. Então é uma tecnologia muito antiga. Fôssemos para ter uma ferrovia no meio-oeste, ela teria que ser toda ela revista, né? Mas eu acho que hoje não se fala mais em ferrovia no meio-oeste. Hoje se fala na ferrovia leste, meio-oeste e oeste, né? Uma ferrovia sendo São Miguel do Oeste, passando por Chapecó, passando aqui próximo a Joaçaba, próximo a Lages ali, e descendo então por Vale do Itajaí até o porto de Itajaí. Aí sim, um pequeno trecho da ferrovia São Paulo-Rio Grande, vamos colocar assim, de Capinzal até essa linha mestra, de Caçador até essa linha mestra, poderia ser reestruturado, mas como um pequeno ramal, para puxar a carga da linha mestra. E do litoral também tinha um, né, de norte a sul, um projeto para fazer, né? Hoje, em Santa Catarina também tem um projeto para ligar o porto de São Francisco ao porto de Itajaí, mais tarde o porto de Imbituba. Temos duas máquinas, a locomotiva, uma Tenwheeler, essa que estamos aqui agora, uma máquina americana, construída pela Baldwin Locomotiva Corporation, uma máquina cargueira, não é uma máquina passageira, ela foi comprada pelo Brasil para trabalhar em Minas Gerais, aí quando ela, na década de 70, quando que foi modernizado o equipamento ferroviário no Brasil, desativaram essas máquinas, foi aí que a BPF, na década de 80, ela recebeu ela, foi recuperada em Rio Negrinho, para um filme, chamado Preço da Paz, que conta a história do Barão do Oceano Azul do Paraná, fez um filme, logo após o filme ela começou a operar em Rio Negrinho, na sede da BPF no estado, em passeios junto à máquina grande, ela era a segunda máquina de apoio para subir a serra. Aí mais tarde ela veio para ser a máquina efetiva aqui de Piratuba, uma máquina que tem sistema de freio a ar, enfim, ela consegue levar aí até 10 veículos sem problema nenhum. Uma máquina de 1920. A outra máquina é uma máquina mais antiga, uma máquina que circulou aqui na região, uma máquina belga de 1906, já passou os seus 100 aninhos aí. Essa máquina é uma máquina que não tem o sistema de freio ar comprimido, então ela só leva 2 veículos no máximo, né? Futuramente até estaríamos instalando um equipamento a ar nela. Mas é uma máquina que é para baixa temporada. Aquele passeio curto com 80, 100 pessoas é usada essa maquininha pequenininha aí. Originalmente essa máquina é usada em manobras e também ela fazia o chamado trem do lastro. O trem do lastro era o trem de manutenção, levava pedras, gravava trilhos, dormentes, então
para fazer a manutenção da Estrada de Ferro. E a Cidade de Duas, ela foi muito importante na construção da Estrada de Ferro Tronco Sul, entre Massa e Lages. Ela foi alugada ao Batalhão Ferroviário na época para ajudar a construir aquela ferrovia. Logo aquela que substituiu essa aqui. Hoje não passa mais trem de carga aqui, porque existe uma mais moderna. A BPF em Rio Negrinho, ela fez a restauração estrutural do carro, a parte de freio, a parte de rodagem. É, alguma viga que estava comprometida foi trocada. Aqui em Piratuba foram 2 anos para fazer a parte mais delicada, que era a lataria, a parte de pintura. Esse veículo aqui foi trocada todo o chão dele, a parede dele, a furação do foro, foi fundido a parte de lustres, foi feito todo o estofado novo, desde a parte de madeira e espuma e também o couro, todo ele foi feito novo praticamente aqui em Piratuba. Estamos agora num segundo veículo igual a esse, que seria o número 3, aí para partir então para o número 4. Em 2003, a gente iniciou com uma locomotiva pequena, 2 carros passageiros de segunda classe com 100 lugares. Aquele ano, a gente atingiu o primeiro padrão de passageiros em Piratuba. Descobrimos que em fevereiro, depois que começa passa o carnaval, cai o movimento. Em junho cai o movimento, em agosto também cai, em dezembro também cai. Uhum. Mas não conseguimos atingir aquela meta da época, que era vender os 12 mil bilhetes ano. Aí passou-se 2007, foi o ano que vendemos mais bilhetes aqui em Piratuba. 2000, e estamos agora em 2009. 2009 foi o ano mais difícil que tivemos aqui. Passamos por uma crise financeira no mundo, tivemos a febre amarela e a gripe suína, né? Que tirou muitos turistas de circulação e derrubou muito o fluxo de passageiros.
Thank you.
Marcelino Ramos, parada na estação. Entra um novo grupo de turistas. Ele vai até a estação de Uruguai. Mais uma hora, mais ou menos, previsto. Enquanto isso, os turistas que vieram ficam aqui em Marcelino. Devagar que o resto do trajeto, porque foi usada muita dinamite aqui para abrir a pedra e ela ficou instável. Para não correr risco, ela passa mais devagar aqui. Assim.
Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Bem show! Sabe quem sou? Olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul! O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro.
areia.